Fala galera, aqui é o Ed trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, vamos com o episódio 272 de Dragon Ball Z. Eu pensei numa coisa. Tecnicamente, todo mundo morreu. Indiscutível isso. Mas, tem certas pessoas que morreram só uma vez. Então, a vovó Uranai pode fazer a boa. Por exemplo, Gohan. O Gohan, ele morreu só uma vez. Então, pode a vovó Uranai, se tiver, né, com o senhor Emadayo, fazer a boa e jogar o Gohan lá na Terra de novo, com a Auréola e tal. Goten e Trunks também morreram a primeira vez. Acho que é isso. Eu acho que é isso. Então vamos aqui assistir o episódio, mas antes não se esqueça de curtir, comentar e inscrever aqui no canal de Reacts, vocês me ajudam bastante, beleza? Meta de 100 mil inscritos para começar a assistir One Piece e também se você quiser, é claro, se tornar membro aqui no canal. Fica à vontade que você vai ter uma semaninha de vídeos adiantados de todo mundo, beleza? Minha dicção foi pro saco. Enfim, bora lá para o React. Mano, é isso. Não consigo pensar em outra coisa não, sinceramente. As gotas. Sim, já me disse isso antes, mas é que a nossa força não se compara nem um pouco com a de Majin Buu. Não mesmo. Outra dimensão. Me diga uma coisa, acha que nós vamos vencer aquele monstro? Eu espero que não esteja criando falsas ilusões. Bom, é que... Mano, até o senhor Kaiô tá morto, né? Mas eu não vou. Não vou. Caraca, velho. E então, como vão as coisas? Eu acho que a luta já está prestes a terminar, não é? Tá, como eu me sinto bem. Yantia, onde é que você foi numa hora tão crítica como essa? É, claramente numa fonte termal. Numa hora tão crítica? Eu fiz um pouco de exercício e pedi emprestado a banheira deles. Como eu me sinto bem. Quase. Embora eu deva confessar que esse lugar aqui é muito chato. Aqui só tem selvagens. Será que por acaso não tem aí uma gatinha que queira me acompanhar? Seria emocionante, não é? Não, acho que cometi um erro ao deixar esses indivíduos com o corpo. Não fala assim, pô. Que vergonha! Acabaram virando chocolate. Agora já não posso fazer nada. Mas não fiquem tristes. Eu vou comer vocês agora. Pouco a pouco desmancharei vocês na boca. E os pedacinhos que ficarem nos meus dentes vão mastigar até que desapareçam completamente. É ele com consciência. Desculpe o mau jeito, mas não pode me comer, Majin Buu. Não pode ser. Minha aparência mudou, mas minha força continua sendo a mesma. Ah, meu Deus do céu, é sério? Que ele vai lutar como doce de caramelo? O bombom mais forte do mundo, cara, que bizarro. Você não pode me ameaçar. O
bombom mais forte do mundo. Dito isso, pense bem, sou muito pequeno, vai te dar mais trabalho pra me bater. Tipo isso. O que bater? Eu não vejo necessidade disso. O que eu tenho que fazer é pôr você na minha boca e te mastigar pra não me dar mais problemas. Ai, que delícia. Então, coma com toda a vontade. O cara tá apanhando por um bombom, velho. Dá um Kamehameha aí, ô bombom. Vamos descansar um pouco. E aí, não disse que ia me comer pra me fazer desaparecer? Se não quer fazer isso, eu faço. Ih, pegou! E agora eu vou te comer! O bombom mais forte do mundo. Caraca! Sinto muito. O Majin Buu vai ter que transformar eles de novo. Muita vontade de me comer, eu me enviei na sua boca, mas usei tanta força que fez buraco na sua cabeça. Ele vai ter que transformar eles de novo em pessoa. É o único jeito, porque ele não tá conseguindo nem que bater no bombom. Você vai ter que destransformar eles. Poxa, que bom. Pensei que faltasse pouco para que Majin Buu me matasse. Cala a boca! Me matasse? Enquanto Majin Buu continuar vivo, todos os seres desse universo correm o mesmo risco de morrer. Você é uma exceção. Sim, é verdade. Eu peço que me perdoe. Ah, Gaspieta, todos sabem que você é muito forte, mas por favor, termine com isso quanto antes, tá que é maluco! Puxa, eu pensei que estávamos perdidos. Que bom que ele voltou ao normal. O que ele estava pensando transformado naquele pequeno chocolate? Não, primeira coisa que eu iria pensar é como eu tô gostoso, né? Se acontecesse isso. Pô, eu sou um chocolate, velho. Mó delicioso. Verdadeiro gênio das artes marciais. Mas o mais incrível é que você teve a sutileza de pedir ao orgulhoso Vegeta que acabasse com Majin Buu. Como conseguiu convencer ele? Bem, isso me ocorreu para poder salvar este povo. Quem está pensando que eu sou? Eu sou o Senhor Eranayo, o guardião deste lugar! Que você fez? Escute, Emma. Pra que precisa de mim? Ah, finalmente. Estou perguntando, pra que precisa de mim? Não se impaciente. Como pode ver, vi sua alma voltar ao seu corpo. Segundo as regras, é proibido que um ser maligno o recupere. Entretanto, estamos enfrentando uma situação muito difícil. Canalha, diga logo o que está planejando. Você não tem vontade de lutar mais uma vez com Majin Buu, Vegeta? O quê? Eu acho que já sabe. Apesar de ter sacrificado sua vida, Majin Buu continua o mesmo. Se aceitar morrer e esquecer de tudo, terá se esforçado em vão.
sei que é um guerreiro muito orgulhoso. Tenho certeza de que você não quer morrer. O que quero dizer é que estou lhe dando uma outra oportunidade. Então, o que me diz? Você não quer tentar de vida? Uma nova vida, é isso que ele quer dizer. A famosa nova vida do jogo. Ele lembrando do filho, velho. Que legal. O jeito de acabar com você é fazendo você explodir e virar pó pra que não volte a se reconstituir. O novo jeito de flashback deles é tipo um preto e branco. Interessante. Morte, tecido, o cara ficou puto. O que está acontecendo? Bem-vindo. Calma, Videl. Quer dizer, Vegeta. Como quiser. Farei isso. Desta vez vou matar aquele cortucho encrenqueiro pra sempre. Ele não tá mais gordo, mas tudo bem. Belo tempo de tela que pegou esse flashback, hein? Caraca! Não adianta não. De novo pegando na anteninha dele. O que foi? Vai terminar isso sem ter me provocado pra lutar a sério? Você não é o ser mais poderoso ou por acaso estava mentindo? Eita! Nossa senhora! Não me faz nada. Pois eu não diria isso.
O quê? O que você falou? Não sei. Você recebeu tantos ataques que seu corpo já não pode mais se reconstituir. O vídeo estava cheio de furos. Ah, interessante. Bom, já cansei de brincar. Acho que é hora de acabar com você. O que você disse? Cale a boca, não quero se expor mais ao ridículo e também não quero pensar que seja tão burro que não compreenda a diferença dos meus poderes. É mesmo? Vou voltar até 10. Nossa, que humilhação, velho. Que humilhação. Que humilhação, velho. Pô, você falou que ia ser devagar, isso aí tá rápido. Se quer morrer mais depressa, me ataque de uma vez. Faço você sumir num instante. Não vai sobrar nada. 4. 5. 6. Droga. Nenhuma das minhas técnicas puderam. Quem diria, hein? Que teremos uma cena dessas com o vilão. Ah, eu já sei o que ele vai querer fazer. Ele vai querer fazer igual ele fez com o Piccolo. Deixar essa parte dele aí e... com ele. Quer ver? Isso é perfeito. Ele vai fazer igualzinho ele fez com o Piccolo. Oito. Finalmente ele entendeu. E para ele raciocinar, tive que cortar aquilo que ele tinha pregado na cabeça. Ótimo. Nojento. 9. Não tenho certeza se isso vai dar certo. 10. Eu consegui. Não pode ser. Não é possível. Goku, Vegeta, não se deem por vencidos. Isso não é possível. Ele os absorveu também. É o fim de tudo. Estamos perdidos. Hoje não. Hoje não. Hoje sim. Hoje sim? Eu consegui. Finalmente acabei com você. Você é um pai coitado. Mostrando o dedo meio... Lamentavelmente, Vegeta também foi... Eu já não... Já não há outro guerreiro que seja capaz de vencer. Você falou a mesma coisa no episódio passado, mete essa não. E o que vai acontecer com todo o universo? Sei lá, velho. Sei lá. Eu desisto, não quero mais tentar descobrir o que vai acontecer, porque... Ah, velho, sei lá, mano, sei lá. Tá cada vez mais difícil tentar descobrir o que vai acontecer, criar teorias, tá? Porque eu sinto, eu já tô falando isso faz uns 2, 3, 4 episódios, eu sinto que o autor tá numas drogas muito loucas aqui e fazendo, tipo, ele tinha um limite, tá ligado? Aí tiraram, pensa no, vamos em Naruto lá de novo. Pensa no Naruto, na Raposa de Nove Caudas, Nakuselo.
era Dragon Ball. Tava tudo assim, tava lá, às vezes dá umas escapadinhas, tá. Agora tiraram o selo, tá tudo muito louco. Tá. Só, ó, por essa imagem no finalzinho, que parece ser o interior de Majin Buu, parece ser. Significa que ele tá passando por ali, né, no corpo de Majin Buu. Então, pode ser isso, pode ser que aconteça alguma coisa, que ele faça alguma coisa no corpo do Majin Buu. Mas sei lá, gente, sei lá. Desisto, não quero mais tentar adivinhar o que vai acontecer. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, falou e até...